Saudações, sejam bem-vindos a mais um vídeo de World of Tanks no canal do Titio. E esse vídeo eu fiz questão de trazer aí para vocês, no caso foi uma das melhores partidas, na verdade a melhor partida que eu fiz até agora de 277. Para quem não sabe, o 277 é o novo Tier 10 russo que entrou aí para complementar a linha do T10, que até então estava sem um Tier 10. E o 277 ele manteve aí as principais características do T10, que é o que? A mobilidade, uma blindagem não tão boa, uma torre confiável e um tanque sem depressão, mas com bastante mobilidade. E de certa forma, muitas vezes você vai estar jogando aí como um tanque médio e não como um tanque pesado. Mapinha que a gente está jogando aqui, Karelia, modo captura, no caso ataque e defesa, e a gente está no time que ataca. Tem duas artilharias e olha só, foi só falar nela, já apareceu aí o primeiro disparo. E esse modo é um modo bem engraçado, porque muita gente acha que só defesa você tem que ficar camperando. E até mesmo muita gente no ataque espera que o time da defesa avance para poder estar efetuando algum damage. Falando aqui um pouquinho da partida, Titio, aqui fica um pouco complicado para mim, porque eu não tenho aí depressão suficiente. Teve aí, Titio teve que esperar o tanque descer para eu conseguir acertar na cúpula. Por sinal, um tiro de muita sorte. Tiro em movimento, virando torre. RNG abençoando aí de certa forma. O M103 agora também ganhou um tirinho desse mesmo jeito. Mas com certeza não é toda hora que você acerta esses tiros e você não pode estar confiando tanto nisso, contando tanto assim com a sorte. Você vê agora, Titio, é lógico, errou esse disparo. Tô com sorte que as artilharias meio que não focaram em mim aí, só me efetuaram aquele primeiro disparo, então castigando. E conforme eu falei, não tem muita depressão esse tanque, se eu não me engano é 5.5 de depressão, então o terreno complica um pouco, não é um tanque tão confortável de se jogar, mas é um tanquinho que tá muito bacana. Eu gostei muito do tanque, para mim um ponto fortíssimo dele é a munição AP dele, que é de 265 de penetração. Quando eu peguei ele, de certa forma eu fiquei até um pouco triste, porque eu achei que ele fosse manter aquela munição APCR, a Gold, com 1800, 1900 de velocidade, mas não, eles colocaram a munição HIT. Mas ainda assim, a munição HIT tem 340 de penetração, uma penetração bem cabulosa. Então o tanquinho aí, você tá muito bem servido na escolha de munição. E munição HIT, você realmente só vai precisar de usar contra aqueles tanques mais blindões, né? Você pega aí um Type 5, que é chato de você furar, um Maus, que é chato de você furar. E com essa munição HIT aí você não vai ter problema de maneira alguma. Voltando aqui para a partida, a gente tem que avançar, mas se vocês olharem aí, tem muita gente ali no meio camperando, tem muita TD na partida, então isso aí termina ocorrendo. E se tem gente camperando no ataque, imagina aí na defesa. Titio tomou a decisão de estar avançando. Por sinal, quando eu venho por esse lado, eu faço esse avanço, tomo cover ali da esquerda para fazer o avanço, não sou spotado. Se alguém me spotar, vai ser ali pelo meio do mapa, mas no caso estaria completamente exposto para a colina. Então estou tranquilo, faço o avanço aqui, faço um spot e já entro no buraco aqui e tenho algum cover. Lógico que eu tô fazendo isso porque eu tô jogando com um tanque que é top tier na partida do tier 8. Nada impede de alguém te olhar aí dentro desse buraco, você ficar sem cover algum, afinal de contas você tá dentro de um buraco. Mas, Titio, como top tier, eu posso me dar o luxo de estar fazendo isso, até mesmo porque se eu não fizer, dificilmente outras pessoas vão fazer. E à medida que eu vou andando aqui, você vai ver que vai aparecendo aí os inimigos e o time tá dando suporte. Uma coisa que foi muito bacana nessa partida foi o suporte do time. No caso, eu vou estar ganhando bastante ponto de assistência, mas vou estar tendo aí sempre inimigo para estar efetuando disparo. No caso, o time inimigo aqui, ele se fechou demais na defesa. No caso, poderia ter aberto mais um pouco,
Acontece que ele não soube aproveitar muito bem. Ganharam a direita lá em cima, mas a esquerda perderam. Eu acho que eles fizeram até o certo de estar avançando ali com aquela quantidade de tanque, mas no, na troca de tiro terminaram levando a pior. Mas isso aí realmente acontece. Agora, Titio, fica aí complicado para estar avançando, porque afinal de contas, como eu falei, é muita TD, então tem que estar tomando cuidado com tudo isso que está rolando para não terminar sendo surpreendido. S1 não tá virada para mim, parei, fechei a mira e olha aí. A Wargame, depois eu vou mandar um e-mail para ela perguntando onde é que foi parar esse tiro. Deve ter parado na China. Sabe lá onde é que foi parar esse tiro? Ficou meio que bugado. Deve ter pego ali em alguma pontinha de pedra ou algo do tipo. E olha só que beleza! Olha só, olha lá que bonito. Type 4 campeonando sem fazer nada na partida. E tio vai para frente aqui. E o filho da mãe me dá um tiro. Mas nesse momento eu já descubro qual é o canhão que ele está utilizando. Eu não preciso estar com tanto medo. E se ele não mirar direitinho, não vai estar me causando damage. E se ele estiver atirando com HE igual fez, vai ser complicado. É, aqui, avançando, você tendo o suporte do time, fica bacana. Eu me escondi aqui, então o cara foi. O Type foi tentar avançar. Terminou tomando um disparo. Mas vocês têm que tomar muito cuidado com isso aqui que eu estou fazendo. Se o Type quisesse ter miolado, ele teria miolado. E se ele tivesse morrido, eu ficaria preso aí até o final da partida sem ter nada que fazer. O tio vai aqui eliminar logo o canhão, ao invés de ficar farmando damage, para poder ficar sossegado brigando contra esse Type 4. Esse Type 4, bem engraçado, não sei o que ele queria muito fazer aí. Eu sei que os types não tem aí tanta depressão na frente, mas tem na lateral. E o cara parece que não queria virar a torre dele. Não sei o que foi que aconteceu. Eu sei que terminou sendo um fight bem tranquilo. Titio continua utilizando a munição hit, porque eu quero ter a facilidade de estar furando ele. E esse type foi bem engraçado aí. O que aconteceu? Mas, como nem tudo são flores, tio, foi atirando aí, me aparece esse Loi. Loi tem uma penetração muito boa, tanquinho que eu adoro, e conforme eu falei, não tem muita coisa. Você vê aí que, o que que faz a falta de depressão. Subi num barranquinho, meu canhão subiu, não pude ter efetuado o disparo, ao invés de ter ido para frente, era só ter ido para trás e ter efetuado o disparo, mas terminou, consegui levando o Loi aí também. E essas alturas já tem 793 de damage e 2.320. Só tem essa T30. Tio, fecha a mira. Fechou. A T30 foi dando ré. Esse tiro aí, eu acho que foi aquele tiro que eu dei na S1. E agora que ele chegou nessa T30, porque foi um tiro de muita sorte e quase sem explicação alguma. Essa partida foi aí uma partida bacana pelo damage. Lembrando aí que eu estou utilizando a camuflagem do futebol avançado 2018. Para mim é a camuflagem mais bonita das três que estão sendo oferecidas. Quem não sabe, Titio fez um videozinho aí explicando a respeito das camuflagens. Então dá uma chegada lá e dá uma olhada. Próximo vídeo, pessoal, vai ser do 430U, também utilizando camuflagem especial, vai ser a do goleiro 2018. E é isso aí, meus queridos. Vou deixar a telinha de resultado para vocês. Espero que vocês tenham curtido. Se curtiram, não esqueça de deixar seu like no final do vídeo. Titio Black fica por aqui. Um abraço para vocês e até mais, pessoal.